Tá, mas a foto antiga, não mostra uma linha aqui, meu irmão, porque o pessoal descia aqui em frente. É, em frente. Eu tirei foto. Às vezes de gastronomia, não vem gente comer comida de outro país, tanto que tem. Problema é que pode montar na época.
Fona, lá tem uma técnica que cantou para nós um rock muito bonito, El Mojado. E eu estou aqui com mais ou menos uma história em relação ao nome da